Olá, você conhece alguém muito bem sucedido financeiramente, mas não realizado interiormente? Eu sou Gilberto de Souza e o vídeo de hoje é exatamente sobre esse tema. De onde vem a sua motivação para o sucesso e para a riqueza? Isso determina diretamente o nível de qualidade de vida que você experimenta ao construir e ao desfrutar depois de ter construído o seu sucesso e a sua riqueza. Então vamos refletir juntos aqui. Pegue uma pessoa, por exemplo, que decidiu ser bem-sucedida e construir riqueza a partir do medo. Ela tem medo da falta, ela tem medo que vai faltar. O medo dela é da escassez. Então, por mais que essa pessoa se torne bem-sucedida, por mais que ela ganhe dinheiro, internamente ela sempre está com medo de que vai faltar, sempre está com medo que vai acabar. E você deve conhecer alguém que tenha muito dinheiro, mas seja avarenta. Ou seja, ela não desfruta do que construiu e vive com medo de perder o que construiu. Numa certa medida, ela nunca se sentirá realizada. Ela nunca curtirá aquilo que ela construiu. E também, por vezes, fará com que todas as pessoas que convivem com ela também não se realizem, porque ela fica controlando cada centavo com medo de perder, porque é o medo de perder, o medo de não ter, que fez ela construir. Vamos pegar uma outra pessoa que, de repente, construiu o que construiu pela raiva. Ou seja, o indivíduo, de repente, sofreu algum tipo de vergonha, humilhação ou bullying na infância e falou, vocês vão ver, seus filhos das mães. Eu vou provar para vocês que eu sou capaz. Então, pela vingança de mostrar que é capaz, vai lá e constrói uma grande empresa, um grande império. Mas elas vivem competindo. Elas estão toda hora se comparando com alguém que é maior do que elas, toda hora se comparam com uma empresa que fatura mais do que a dela. E elas não curtem, elas não vivem a alegria, não vivem a realização do que construíram, porque o tempo inteiro elas estão em competição. Isso porque em algum dia ficou uma marca na sua história de que ela ainda quer provar que é capaz. Agora você pega uma terceira pessoa que construiu riqueza e prosperidade, abundância, a partir de um sentimento de alegria, por fazer algo que ama, por dar uma contribuição, por fazer a diferença na vida das outras pessoas, ou simplesmente expressar a sua arte, expressar o seu dom da melhor forma possível. Essa pessoa curte construir, curte o dia a dia, o fazer do dia a dia e naturalmente desfruta do que construiu. É um outro tipo de realização. Então nós precisamos fazer uma reflexão honesta, isso cada um pode fazer consigo mesmo, que é o seguinte: de onde vem a minha real motivação para ganhar dinheiro, para prosperar, para viver uma vida de abundância? De onde vem? É o medo de não ter? É o medo de faltar? É a raiva de querer provar que é capaz? Ou é pela alegria de fazer o que se faz? É pela alegria de expressar os seus dons, os seus talentos? É pela alegria de expressar a sua arte no mundo? De onde vem a sua vontade de enriquecer? Isso pode dizer muito, não só sobre como você constrói a sua vida, mas o quanto você está desfrutando construir e viver a vida que tem. Te espero aqui quarta-feira que vem com um novo vídeo, uma nova reflexão. Fique atento ao nosso canal, sempre com uma informação diferente. Até lá, quarta-feira que vem, estou aqui te esperando. Abraço!